Passado nós tivemos num festival de eufones e tuba, somente eufones e tuba na Argentina, onde nós conhecemos pessoalmente o professor Steven Mead e tivemos ali a ideia de convidá-lo, da possibilidade de ele estar junto conosco aqui uma vez no Brasil, para participar junto conosco de um festival. E quando ele falou, olha, me envia uma carta, me convida que eu venho, ali começou o festival. O festival foi, na verdade, começou com uma iniciativa do Wilson de se fazer um low brass, um festival de low brass em Campinas. Eu falei, Wilson, você não vai fazer um festival de low brass, nós vamos fazer um festival de brass, de todos os metais. Quando eu cheguei da Argentina, em outubro aqui, propus a ideia ao secretário de Cultura, ele logo me disse, mas por que só trombone, bombardino e tuba? E por que não os outros instrumentos metais, orquestra? Eu falei, olha, secretário, se você achar que é possível fazer isso, vamos colocar algumas pessoas junto com a gente para poder nos auxiliar, porque trompete e tromba, por exemplo, não é minha área. Trombone, bombardino e tuba é minha especialidade. Então, com esses eu trabalho, eu sei como fazer, já tenho as pessoas certas para convidar. O que coube a mim nesse projeto? Chamar as pessoas, fazer a curadoria dos masterclasses e dos profissionais envolvidos, no qual tivemos 30 solistas ao longo do festival, sendo 9 de países estrangeiros. Primeiro festival de metais Carlos Gomes, patrocinado pela Prefeitura Municipal de Campinas, co-patrocinado pelo SESC, foi um evento de uma importância capital na cidade de Campinas e para o Brasil. Esse primeiro festival vai marcar o início de uma nova era para a pedagogia musical na cidade de Campinas. Well, essentially, my life is split into two sections. One as a solo performer, and one as a teacher, and both are incredibly important to me, particularly for the euphonium, because the euphonium, in my opinion, of course, is the most beautiful musical instrument ever. So I feel a real great sense of responsibility to teach students in the right way, give them energy and motivation, try and do it with humor, because music is fun. We play music just like we play football or play a game. So that element of fun cannot be too far away. Bueno, pienso que este festival, a pesar de ser el primer festival de Campinas, ha sido un festival muy importante, pienso, para la mayoría de los profesores que estuvimos aquí, porque
Me parece que es una idea maravillosa esta de que reunir todos los músicos latinoamericanos y de otras partes del mundo para hacer este evento y poder transmitir a la juventud, a los estudiantes y a todos los interesados, ¿no? En esta, en la cultura tan bonita que tiene la música, entre la música clásica, la música popular. Opportunities to really understand them and have somebody teach about them and really break down all the specific details of what goes into making such a performance, and then afterwards to go and see that performance made the same day by the same people that were talking about it. I think it's a great experience for the students, and it really allows them to integrate the whole experience of what it really means to make music. La gente fica muy contenta, está muy contento de estar aquí, porque, porque tienen la posibilidad de transmitir lo que la gente de alguna forma recibió en otro momento y recibe también. Y en este caso particular, nosotros también recibimos muchas cosas buenas de nuestros alumnos aquí, ¿no? Primero, muy importante es que ellos tienen acceso a los profesores de nivel internacional que vienen de todo el mundo. La segunda parte, muy importante, es que ellos acá en festival se encuentran con otros músicos como ellos y se arman unos contactos que a lo largo de la vida les va a ayudar mucho más. ¿Por qué? Porque tienen un contacto personal con otra gente que hace lo mismo. Esto es muy interesante. Nós estamos em 2009, eu trabalho com música há 23 anos e isso é um sonho que está se tornando realidade. É, a importância de estar trazendo esses solistas de fora do país para cá e ter esse convívio com os músicos de essa semana maravilhosa, para mim seria tão bom se isso tivesse acontecido há 20 anos atrás.